É isso aí, mais uma vez aqui, Vitão. Tamo junto, Will. LOL. LOL na veia. Canal MPM, hein? Vamos lá. Eu sou meio suporte, mas jogo em qualquer lane. Não adianta me enfrentar que você vai pedir surrende. Tenta nível 6 na bot lane, foi solado pelo meu Graves, que já está lendário. Parar de digitar no gol, que seu time é ruim. Foi você que criou o monstro que um dia eu fui. Não culpe o seu jungle por ele não gankar. Ele nem acabou a bull e já começou a fitar. Comprar detector, o ward é muito importante. Se fizesse isso, escaparia de um gank. Mas em vez disso, só soube reclamar. Mas pensa bem, você vai se prejudicar. Seu elo vai caindo aos poucos, sem te entender. Que o recorte aos poucos um dia vai te fuder. Você não é Jax, made life ou fake. Então pare com esse pensamento e trate de crescer. Derrotas acontecem e isso é normal. Mas jogue a partida com um sorriso até o final. Ouça a sirene, a vai policial. Atrás de você, por só dar a piocal. Flash ult. Vai defender, faça de tudo pra proteger seu ADC. Ouça a sirene tocando outra vez. Rava policial deu de cara com sup e perdeu. Time sempre unido é melhor que os Coreia. Ah, nem vem, não exagera. Headstar, Rei Game, CNB, Kabum, J-Yob, INTZ, Kabum Black, Dexter, e muito obrigado por essa incrível sensação de assistir esse campeonato. Riot, eu só tenho uma coisa a dizer. Obrigado pelo LOL, a melhor empresa que existe é de vocês. LOL, Crossfire, CSGO, Smite, Strafe, Dota 2, Hearthstone, StarCraft, jogos sensacionais que merecem esse rap. Cara amigo, Tichinha, cast profissional. Ao lado de Tobo com um cast sensacional. Seja um madeira, porque eu já sou. Treinar todos os dias pra mostrar o meu valor. Flash Bolt, ouço o grito da torcida porque já começou. Flash Bolt, ouço o grito da torcida porque já começou. Sinta a batida. Sinta a batida.